dia, gente! Já estamos aqui batendo perna. Dessa vez a gente veio aqui em Minhano, que tem um castelo. Infelizmente, tá fechado. Quem acompanha meu canal já sabe que aqui em Minhano está localizada a pediatra da Sofi, que é bem ali. E desse outro lado tem esse castelo que foi reestruturado. É muito bonito, que eu preciso vir para conhecer. Tem festa aqui, vestida carada, com aqueles vestidão medieval e tudo. E a Kathleen foi embora, ela veio para o aniversário da Sofia, ela foi hoje de manhã. A Carol ainda tá aqui, a gente tá fazendo turismo, tá turistando com eles aqui, olha ali, ó. Uma pausa para foto, lógico, não pode faltar. Ali a torre do castelo. Benvenuti al castello di Feramosca. Como vocês estão vendo aqui, ó, do século 10 e 11. Bem antiquinho, viu? A gente vai dar mais um passeio, vai conhecer outros locais e vamos ver mais tarde. A gente volta aqui, que é aberto, como vocês estão vendo ali, de tarde, horário de visita, sábado e domingo, das 4 às 19h30. Muito legal, a gente vai vir porque eu sei que tem gente, pessoal vestido a caráter medieval. Muito bom abrir o castelo pra gente ver. Olha aqui que chique, tem um elevador que vai levar a gente lá pra cima. E se a gente ficar trancada aqui, não tem nem como gritar, porque a gente tá sozinho. O Sidaco abriu a porta do castelo pra nós e liberou. Disse assim, vocês podem fazer a foto, os vídeos que quiser. Claro que a gente se identificou, né? E ele teve confiança e liberou geral pra nós. Opa, isso aí é do outro lado, ó. Gostei. Olha aqui, eu quero uma fora aqui. Eu quero uma fora aqui. Muito legal, viu, gente? Estamos na cidade de Minhano. Tem história. Quem conhece a história da Itália sabe que aqui por essa parte é a cidade, essa cidade toda, essa cidade de Minhano, as cidades em torno foram destruídas na guerra pelas bombas. Esse castelo, como eu falei no início para vocês, era só ruínas. Ruínas, tem uns anos já que recuperaram, que reestruturaram. Olha aqui. A gente tá aqui na parte de cima, que a gente subiu com o elevador. É? Sim. Olha a blogueirinha. Ela também tem um canal no YouTube. Tal mãe, tal filha. Vamos lá. A gente tá aqui primeiro vendo a parte de fora. Depois a gente vai entrar no castelo. Eu quero mostrar pra vocês aquela parte ali, ó. Um pouco modernizado com as vidraças, mas não deixa de ser bonito, né? De atrair turistas. Hoje à tarde tem, como eu falei, a gente não sabia, pensava até que a gente não pudesse entrar, e o próprio síndico abriu a porta pra gente. Tem um tipo uma apresentação
das pessoas vestidas a caráter naquele tempo medieval. Tem baile, tudo organizado, lógico, para atrair os moradores e turismo aqui na cidade, lá dentro do castelo. Depois a gente vai dar uma olhadinha. E nessa parte aqui de cima, eu acho que tem a panorâmica. Tem aqui os buracos, né? Onde eles colocavam os canhões para defender a cidade. Olha aqui que lindo. O sino da igreja está tocando porque vai começar a missa. Olha aqui, ó, aqui tem um. Da família. Sim. Ok, você chiva. Aspetta, io faccio l'uscio. Aqui era esconderijo. Aqui é a entrada, a gente vai entrar agora. Vai ver que os moradores daqui nem entram, nem lá. Tudo registrado. Uau. Com seus telefones. Olha aí. Perché non mi fa venire a tappare? Vamos ver, a gente está subindo aqui a escada, se tem. A cúpula da igreja. Essa cidade de Miniano é cercada de montanhas por todos os lados. E a gente veio para aqui, na parte de cima. Tutto va bene, altare, tutto originale. Tutto girato in vetro. Ah, sì. Questo è il pavimento tutto originale, la porta è originale. Vedi quanto è bello quell'acqua santina. Che è quello, questo portale che è bellissimo, nel 1940. Ho questa cappella sopra, vedete i banchetti, è là da dove i nobili assistevano alla messa. I nobili assistevano da sopra e l'altra è entrata da qui, il popolo che resta la cappella. E la intitolò alla Donna dell'Immacolata e gli concesse l'indulgenza plenaria. L'indulgenza plenaria è rinnovabile ogni 10 anni. E quindi. Agora a gente já vai, a gente já explorou tudo. Gostei muito, a gente só tem a agradecer aqui o síndico que abriu as portas do castelo para a gente ver, fazer o vídeo e as fotos. E é isso aí, por aqui é só. Agora a gente vai para a próxima aventura. Agora a gente viu aqui nesse ponto turístico, que na realidade é a única porta do castelo que sobrou, né? Que ficou de pé. O síndico estava contando a história que o castelo,
e mais a cidadezinha lá de cima, e aqui, essa cidadezinha aqui de baixo, porque aqui cidade medieval se chama Borgo. Borgo. Então ele falou que esses dois burgos, mais o castelo, que era a única coisa que tinha na cidade de Minhano, era cercada por uma muralha com 5 portas. Dessas 5 portas, só sobrou essa daqui que vocês estão vendo. E eu tô aqui em cima, filmando para vocês. E esse barulhinho de água, que eu não sei se vocês estão escutando, é uma cascata que tem ali. Era a única fonte de água, né, dos moradores. Então eles vinham para cá para lavar roupa, para pegar água, para cozinhar e tudo mais. Só escuto o barulho porque não dá para ver, mas eu vou mostrar ali de cima. Tá aqui, daqui se escuta só o barulho. Tá ali a porta que eu falei para vocês. Das 5 é a única que restou. Tá ali, ó. Ah, daqui dá pra ver agora. Do lado tem uma hortinha, uma plantaçãozinha de tomate. E eu vou abrir aqui a imagem pra vocês verem. Ali. Agora a gente vai entrar aqui numa reserva. Olha aqui que bela paisagem. Tem gente visitando assim como nós. Olha aqui. O povo me deixou aqui no meio dos matos. Olha aí, ó. No meio dos matos e se mandaram. Vou já gritar. Eu adoro a natureza, adoro estar no meio assim do verde. É bom demais. Ai, que lindo! Olha ali onde é que estão. Tem uma galinha que grita ali. Ah, massa. Ai, se eu tivesse vindo com meu biquíni. A cidade grande é bom pra gente ir comprar, ir pra trabalho, mas pra curtir, tirar do estresse, descansar. É bom pertinho da natureza, transmitir paz. Olha aqui, eu não sei que lugar é esse, mas... O que era aqui? Lavanderia? Lavanderia. Olha, menina, lavanderia. Água boa. Mas menino, eu ele devia ter ele trazido, era meu biquíni. Gente. Delícia. Olha aqui as fontes d'água. Olha aqui. Vou me refrescar aqui nessa aguinha. Comer gelatinha. Ah, é boa pra beber. Molhar as pernas. Pera, bora tomar banho tudo. Gente, que delícia de água, viu? Boa mesmo. Gela, a água é geladinha. Dá bom banho. Olha o sapinho. Menino, o bicho fugiu. A gente vai agora lá naquela queda d'água, naquela cascatinha que eu fiz, que eu mostrei antes. Gente, que delícia! Olha como é fresquinho! Bom demais!
Opa! Cuidado, viu, Sophie? Yes, vai. Ai, gente. Ui. Que subidinha. E vamos, que vamos, que vamos. Cuidado. Eu tô me sentindo no filme Indiana Jones. Eco qua. No. Onde é que a gente está? A gente encontrou aqui uma fonte de água. Potável e natural. Que é isso, menino?